Fala aí galera, tudo beleza? Quem fala é o Kaká, de volta com mais um vídeo. E galera, nesse vídeo eu tô mostrando pra vocês aqui o novo envelopamento que se chama Rabiskin, beleza? Que chegou aqui no Fortnite. Galera, ele não tá na loja, tá? Ele é de uma parceria do Fortnite com o Stree Elements aí, beleza? Você ganha se você fizer um desafio lá. Mas galera, como eu não consegui acionar lá a tempo, né, os desafios, eu consegui resgatar por um leaker que postou lá no Twitter, beleza? O nome do leaker é Black Goku Fortnite News, beleza? Caso vocês queiram seguir ele lá no Twitter. Ele aí publicou o código e eu fui primeiro a resgatar, beleza? Esse daqui é o envelopamento, tá, galera? Rabiskin, vamos ver a descrição dele, ó. É esbanjo estilo, né? Quase, é, todos os envelopamentos são assim, na real. É, e a aparência dele é essa daqui, tá, galera? Ó, é meio que um caderno, né? Tem alguns rabiscos, né? Alguma coisa de escola, assim. E eu coloquei esse envelopamento na skin, galera, pra gente ver ele na partida, tá? Dá pra ver um pouco melhor aqui ele, né? Tem alguns desenhos, assim, bem daorinha mesmo, tá? Eu tô mostrando na partida pra vocês, galera. E vou tô mostrando no replay pra vocês também, tá? Então, decidi trazer aqui porque eu consegui resgatar, né? Então, vai ser da hora eu mostrar pra vocês, né? Aqui é o envelopamento ele no barco, tá, galera? Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Dá um zoom aqui, ó. No barco ele fica assim, beleza? Aqui é na Scar, no rifle de assalto, né? Ele não tem nenhum reativo, tá? Mas ele é bem simples, mas é daorinha ao mesmo tempo, né? Então, aqui é na pump, na shotgun. Na shotgun tampa um pouco por causa da... Não, já recarrega a munição dela ali, né? T90. Sniper. É, a pistola. Pistolinha fica da hora também, o envelopamento. E a bazuca, né? A bazuca quase nunca uso, então nunca vi na partida, então... Mas dá pra ver aqui como que fica, beleza? Então, aqui é nas skins de armas, beleza? Nos envelopamentos ficam assim, tá? Coloquei esse avião de papel aqui pra combinar, galera. Parece um pouco, né? De desenho, então parece um pouco mesmo. E aqui, enfim, né, galera? É na skin, tá? Na skin eu achei que ficou bem mais da hora, porque dá pra ver completo ali o envelopamento, né? Não dá pra. Não pega de nenhum detalhe, né? Então, é isso, galera. Lembrando, se você quiser me apoiar na loja, meu código de criador aqui pra incentivar meu canal, beleza? É esse código aqui, ó. YTKK, beleza? Me incentiva muito, não custa nada. Tá só colocar na loja lá e aceitar, beleza? Então, é isso, galera. Vou entrar na partida aqui agora pra gente ver aqui o envelopamento na skin e nas armas, beleza? Bora lá então. Então, galera, entrei aqui na partida, né? Primeiro aqui é a skin, né, galera? A visibilidade da skin é desse jeito aqui, tá? Fica aqui o envelopamento normal, beleza? O mais da hora pra mim é usar na skin, tá, galera? Porque dá pra ver ele completo, como eu disse pra vocês, né? Então, é, caso vocês tenham skin aí, compensa muito vocês estarem usando aí se vocês tiverem o envelopamento, beleza? Então, eu peguei algumas armas aqui pra gente estar tá mostrando pra vocês, beleza? A primeira que eu vou mostrar pra vocês é o rifle de assalto, beleza? M4 aqui, ó. É, dá pra ver, não dá pra ver tantos detalhes quando você tá mirando, tá, galera? Acho que quem consegue ver mais é as pessoas mesmo, se elas pararem pra ver, beleza? Mas é um envelopamento bem da hora mesmo, né? Parece uma é uma textura de caderno, na verdade, né? Então, aqui a pump agora, a pump normal, beleza? A escopeta assim, se é a espaz, beleza? Então, tá aqui. A escopeta a espaz, beleza? É um pouco diferente, então por isso que eu peguei duas, tá? Ó. Beleza? Peguei uma SMG também. Tá, velho, esse MG a gente não conseguiu ver no lobby, então eu trouxe aqui pra gente ver aqui, ó. E a pistolinha que a gente viu no lobby, né, galera? Como eu disse pra vocês, ele não tem nenhum reativo, tá? Ele é bem simples, então é assim que ele é, beleza? Agora eu vou tentando no modo replay mostrar pra vocês como que é o envelopamento em algumas armas aí. Em uma arma só, né? E qual tiver mais acessível pra gente ver no replay. E o envelopamento na skin, beleza? Bora pro replay então.